Bom, galera, mais um vídeo aqui pra vocês, como podem ver aí, né, cara? É, com toda certeza desse mundo. Então, pra dar uma ajuda aí, já vai deixando seu like, cara, que esse vídeo aqui vai ser um pouquinho hard de fazer. Que basicamente eu vou pegar, vou fazer uma parte do noob, do pro e do frangão. Ou seja, o frangão, galera, ele tá acima de todos. Ele é good, frangão, entendeu? O frangão não tem jeito, cara. Tá acima do pro, do hack, sei lá o quê. É o frangão. Pra quem conhece aí, o frangão, é o frango. Não tem jeito, o frangão é brabo. E galera, vocês estão vendo aqui, ó, que o noob, esse noob aqui é muito forte, cara. É Empire Baby, pra quem não se lembra, essa minha conta aqui, cara, é uma conta bem antiga minha. Meu Deus do céu. E ele tem aquela primeira, né, transformação lá, que é do Kanek, cara. Ele tem até a terceira, quarta forma. Até a quarta forma que esse aqui ele tem, ó. Mas é muito fraco mesmo. Olha isso, ele morre pra qualquer um que vem matar ele. Vamos lá, peraí, ô, amigo, calma aí, amigo. Amigo, ô, mata o cara não, velho. Ah, aqui dentro não tem como atacar ninguém não, né? Esqueci. Tem que ficar vermelho essa parada aí, ó. Bota a cara aí, vai então, vamos ver. Vamos ver, vamos testar aqui o poder. Oh! Eita! Ah! Vem! Vem cá! Isso! Ele tá com medo de mim! Ele tá com medo, véi! Olha isso aqui! Olha, eu sou fraco, filho! O que você tá com medo de mim aí? Ele tava com muito medo, cara. Já estou vendo uma vítima ali, ó. Olha aqui essa vítima. Que delícia, cara! Ó, toma, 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 toma. Galera, eu morro pra esse. Ai, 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 não! Não dá, mano, o cara vacilão, aí me matou, não sei pra quê, velho. Precisava dessa agressão toda aí, não. E galera, vocês não sabem disso, mas eu acredito que muitos de vocês podem estar conhecendo já. A história, né, do Bacon Hair, cara. Esse Bacon Hair, o sonho dele, cara, era se tornar o mais forte do mundo. E ele falou que já chegou nesse patamar, chegou nesse nível, né? Vocês estão vendo aqui, né, que ele tá muito forte, cara. Ele falou que é só brin só tá brincando só. Ih, eu vou vencer esse cara. Vem cá. Vem cá, peraí, deixa eu fazer a transformação. Essa outra transformação aqui, ó, vem. Ah, velho, não tapa só, mano. Que noob. Ô, louco. Deixa eu ver como é que tá isso aqui, ó. A gente deve tá podre, viu? Esse Bacon aqui tá podre. Olha, isso aí tá podre mesmo, velho. Olha o nível dele, galera. Nível 42. Aí não, né, velho? Aí não. Aí, ó, isso aí. Olha isso aí. Não pode jogar. Noob não pode jogar, galera. Não dá pra jogar com o Bacon Hair, não, cara. É uma coisa tree hard. Olha isso. Judiação. Já vem. Oh my god. Sobe aí, vá. Sobe aí que senão você vai morrer, filho. O cara tentou atacar eu ali, galera. Que pelo amor de Deus, tava com fome. Vamos lá. Ih! Ó, ó. Não, peraí. Ué. Que bug foi esse? Não era pra ele ter feito isso aí, não, cara. Era pra ele ter avançado no cara. Aí, ó. Isso aqui tava bugado. Ele não fez isso aqui, galera, ó. Ele ficou só furando. Você viu que ele ficou clicando várias vezes? Que bug foi esse, velho? Eu não entendi o que ele fez ali. Sinceramente, galera, eu não entendi o porquê que ele fez a outra transformação antiga. Ele não fez a normal, não fez essa aqui que é nova. Que foi atualizado, pra quem não sabe, né? Esse aqui era só 2K. Ó, esse bicho aqui, galera, ele é forte pra mim. Esse aqui, ó. Esse aqui é forte, pra você ter ideia. Vamos, vai, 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 pega, pega, pega. Isso, boa, vamos devorá-lo aqui agora. Olha isso, cara, que sofrimento pra matar um mísero. Cara fraquinho, né? O NPC, NPC. Cadê? Agora tem que procurar aí. Vamos bater na Aito pra ver o que acontece. Ah, nem consegue, né? Nível 42 só. Mas tem um cara ali à frente. Aqui a vítima. Encontramos as primeiras vítimas. Toma aí. Toma aí pra você aprender. Toma aí. Eita! Ô, peraí, velho! Peraí, jovem! Você tá muito nervoso? E ele começou a fugir de mim. Eu acho que ele pensa que eu sou muito forte. Mas ele tá assustado apenas porque eu não sou forte. Eu sou a lenda de Gesco. Sai daqui. Olha lá, tem que aproveitar agora. Aproveitar. Não! Ah, velho. Minha vida desceu toda aqui, nem deu tempo. Mas beleza. Não tem jeito, esse noob aqui tá. Tá tree hard, o jeitinho dele aqui, ó. Não tem como não, coitadinha. Apanhou igual uma malaveia. Mas acostuma, galera. É coisa da vida, né? Vamos pra cima agora desse cara aqui de novo, ó. Pega ele. Vai, você consegue? Você consegue? Ah, não! Não, sai de perto! Sai de perto! Então, aí, peguei ele um tapa aí já. Um tapa já é mais que o suficiente. E se ele pular e acertar eu de novo, eu vou ficar muito bravo com isso.
Acertei ele de novo aí. Uma hora a gente mata ele, galera. Vai demorar um pouquinho, demora, mas uma hora a gente consegue fazer aí. É, fizemos um estraguinho aí, galera. Arrancamos bastante vida ainda. Tá ótimo, ótimo. Lhes apresento o Pro. Esse aqui, ó, é o touro. Eu trazendo pra vocês aqui o jogador de Free Fire. Ah, que delícia de piada de corno. Vamos continuar aqui, né, gente? Eu vou mostrar aqui pra vocês aí minha transformação. Eto, né, cara? Olha isso aqui, esse tourão aqui, nervoso desse jeito aí, ó. Já chegou um ali atacando, mal sabe que eu poderia matar ele com facilidade. Outro ali atacando coxinha, vai acabar com todos os outros ali, galera. Só que essa transformação aqui, será que eu consigo? Será que eu consegui? É, não era bem esses meus planos aí, mas tudo bem. Olha isso, olha que estrago o cara tá fazendo em mim por eu não ter jogado faz tempo, galera. Olha isso, que surra que eu tô tomando. Isso aqui não é um pro não, eu vou tentar vencê-los nessa transformação aqui. Tive um trabalho nesse Takizal aí, mas eu vou tentar reverter essa situação aí. Vou sim, ou se vou. Vamos primeiramente pegar aqui. Ei, não! Ai, meu Deus, essa aí. Essa aí eu não consigo não, galera. Essa aí eu nem sei como que é, mas, cara, é muito hard. Olha isso, olha isso. É um demônio isso aí, cara. Vamos pegar ali de novo ali, ó. Vamos atrás daquele cara, agora a gente consegue pegar ele. Com essa transformação 1, galera, não vai ter nem... Ai, eu... Consegui. Transformação 1, vou tentar matar as pessoas, viu? Pra dizer que é um pro de verdade aí. Tem que fazer sacrifícios aí. Já vem já o povo já, quer ver, ó. Ó, o noob ali fingindo ser noob, né? Mas tomou já uma lapada ali que nem aguentou. Vou tomar outra lapada aí pra não aguentar mais. E pronto, finalizei de novo o outro aí, né? Agora o outro ali, vamos sair daí. Vamos sair do foco que você tá me desfocando, cara. Uma ajuda aí pra você, pronto. Ajudei ele. Morre também. Aqui vai dominar o tourão aqui. O tourão, olha o tamanho desse cara aqui, velho. Como é forte. Já foi pra geral aqui, ó. Já foi pra geral, geral. Vem cá, não clique, não clique, vem, não clique, não clique, pronto, galera. Olha lá, olha lá, treta, olha lá, treta, olha lá, treta, meu Deus, meu Deus, toma aí, tomou já? Tomou cafezinho da manhã? Agora o outro aqui vai tomar cafezinho da manhã também. Dei café pro seu irmãozinho também. Ué, acha que vai me vencer assim, é? Acha que você vai me vencer assim, é? Hein? Hein? Tu acha? Tu acha mesmo? Vem, avança em mim, vai, avança, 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 avança. Ué, cara, só corre, só pra bater então. Vou ficar até parado aqui pra ele. Não tô com medo não, vai, pode bater. Aí, bata, isso, isso. Estratégia, estratégia se chama, entendeu? Lembre-se, guardem isso na sua cabeça, cara. Agora, cara, olha isso aqui. Que é isso aqui? Que é isso aqui? E é forte, filha da mãe, né, velho? Vai me matar, ó, que merda, velho. Por que foi baixar a guarda? Olha isso, cara. O bicho é um demônio ruim também. Caraca. Pera aí, meu jovem. Não consegui derrotá-lo, galera. Vou perder pra ele. Olha lá, vou perder pra ele. O outro cara me atacar aqui, ó. Socorro. Socorro. Não consegui acertá-lo? Meu Deus. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. É muita gente contra eu. Tome. Ih, mentira que não pegou. Mentira. Tem que adivinhar onde ele vai cair pra mim. Pra mim ter certeza, né? Que eu vou vencê-lo, ó. Vamos vencer ainda. Vencemos ainda, cara. Que top. Toma pra vocês aí um pouquinho, né? Pra matar do geral. Isso aí que trabalha um pro, tá vendo, galera? Eu poderia usar essa transformaçãozinha aqui, ó. Que a defesa é maior e o ataque dela é bem mais forte, né? E é garantido, vamos dizer assim, de que eu vou acertar alguma coisa em alguém, cara. Olha isso. Toma aí pra vocês aprenderem também. É sem erro, cara. Sem erro, ó. Sem erro. Cadê? Vem cá, vem cá. Isso. Vem cá, meu querido jovem. Ih, tomei, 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 tomei. Ih, quase tomei ali, mas eu ainda não tomei não, viu? Aí, tomei bastante, galera, isso aí. Esse chegou, já tava miado já. Não tem jeito, cara, não tem jeito. Você vai ver só quando entrar o frangão aqui. Ó, o tourinho corre, né, cara? Olha isso aqui. Olha esse tourinho, cara, correndo. Isso aqui tá muito engraçado. Com essa transformaçãozinha número 1 aqui, ó, vou encarar aquele cara. Cadê? Vou pegar esse aqui primeiro, não deu. Aqui, ó. Vem! Vem! Oh, my God! Oh, my God! Holy shit! Ai, tomei muito, tomei muito. Tomei demais. Já foi. A história não foi muito contada. E eu vou perder pra ele, né? Ó, o outro chegando aqui já, de novo. De novo isso aí, marmose. Aí, ó, ó, ó. Tá bom então, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vamos contar essa horinha. Ele me acertou, ele tá arrancando mais vida, parece, né? Parece que ficou bravo. Parece que ficou nervoso comigo. Não gosta de mim mais não, é? Não gosta de mim mais não? Não gosta não? Toma aí pra você aprender também. Vamos ver se ele tá morrendo já. Ou ainda tá com a vida cheia. Ih, ele tomou bastante ali, cara. Deu ruim pra ele, galera. Deu muito ruim pra ele. Um já foi aqui. Agora é ele, ó. Vamos finalizar agora? Finalizar?
que ele vai me acertar. Uma hora ele me acerta e eu vou, com certeza, bater um pouquinho as botas, né? Mas vai ser algo surrealmente normal. Cadê? Vem cá, jovem. Isso, consegui pegar ele e outro ali que tava ali atrás também. E agora você, para de jantar aí. Não é hora de jantar, não. Não é hora de jantar ainda. Tá bom? Toma aí você também. Já foi. E oh, o cara transformado ali. Vamos pegar ele. Ele tem a transformação máxima, cara. Eu não nem faço ideia dessa transformação aí. Mas então, galera. Vocês vão ver o frangão agora, o bagaçando geral aí. Porque todo mundo tá querendo se vingar de mim aí. Todo mundo. Geral quer brigar comigo. Meu Deus, cara. Olha isso, o cara tá indignado. Esse aqui, ó. Esse aqui indignado por ter perdido pra mim. Indignado mesmo. Olha isso. Deixa eu mostrar essa outra transformação pra ele. Vamos ver o que ele diz, que ele vai gostar disso aqui, ó. De saber que eu vou vencê-lo com mais facilidade ainda. É, tá sendo mais difícil a transformação que eu tô acostumado não nessa aqui, viu? Essa transformação aqui eu não tô acostumado não. Olha isso. Não tô acostumado realmente. É, mas eu consegui matá-lo aí, de boa. Beleza, devia apertar a letra C, né? Pra fazer tipo um negócio de dano. Mas eu não fiz. É, não tem como matar o cara ali. Mas então é isso. Agora se preparem, galera, que você nem esperava por isso, né? Finalmente chegou a hora de você deixar o like, é obrigatório agora, viu? Que o frangão na área é obrigatório deixar o like, cara. É ele que tá dizendo, não sou eu não, viu? E olha só, essa... Ó, oh, já viram ali, né? Popozudo frango, é o popozudo... Eita, frangão bravo, velho. Tem um... E galera, ele tá de CCG, beleza? Que o frango vai de CCG, cara. Vamos ver se ele vai jogar bem. Porque, né? Já viu um frango cavaleiro do Zodíaco aqui, ó? Isso aqui mesmo, a armadura de Pegasus. Tô zoando nesse aí, não. Mas, vamos lá, ó. Ele tá de... De quem mesmo? É Isha esse negócio aqui? É Isha mesmo. Eu esqueci até o nome disso. Caraca, o cara aqui, ó. Ó o cara aqui, velho. Olha isso, o frangão tá de cheat, velho. O frangão tá de cheat. Vai, frangão. Pega ele, frangão. Nossa, o frangão tá brabo. Olha isso. Olha isso. Vamos pegar esse cara aqui. Vamos dar uma surra nele. Na Eto. Vamos dar uma surra no cara de Eto, cara. Olha isso. Olha isso aqui. Não, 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 não. Você vai tomar do frangão agora. Tá voando. Olha lá. Tá de hack. Tá de hack. Hack demais. Peguei os dois ali. Não teve jeito. Teve escapatória. Quer ver? Tá voando de novo essa Eto aí. Só faltava essa agora, viu? Vamos pegar esse cara aqui agora. Vamos pegar esse Tekizawa. Tekizawa. Cegamos o Tekizawa. Tekizawa não sabe nem o que tá acontecendo mais. Mais ou menos, mas o frangão deu conta dele aí sim. O frangão é forte, não duvide disso, tá? E também tava com armadura, então não teve como regenerar aí ou se curar de tudo que aconteceu. Peguei. Geral, pronto. O frangão é vacilão mesmo, o frangão não tem coito não. Olha isso aqui. Já viu um frangão bandido? Isso aqui mesmo, tá vendo aí? Ó, pronto, já foi, resolveu o problema aí. Agora vamos pegar aquele ali, ó. Vamos pegá-lo. Nossa, ele saiu fora bem na hora. Cadê ele? Vem cá. Vem cá. Vem cá, cadê ele? Vem. Pode vir. Pode vir. Ele não tá conseguindo me pegar também, então já foi. Agora pronto. Não consegui pegá-lo. De novo. Que isso? Aqui me atacando aqui desprevenido? Me atacou desprevenido? É isso mesmo? Derrotei o Takizawa. Vou derrotar esse aqui agora. Esse cara aqui, esse vacilão que tá me atacando aqui. E é forte, né? Ele aguenta tapa, ó. Que safado, ele aguenta tapa ainda. Peguei. Peguei Tekizawa. Matei o cara ali. Takizawa! Vem cá, Takizawa. Vem de novo. Vai, me ataca. Quero ver, Takizawa, me atacar. Vem, Takizawa. Ó, me atacou. Agora minha oportunidade. De ouro, oportunidade de ouro. Tome. Ficou ligeiro agora, pronto, acabou. Ligeira, né? Com a menina, cara. Eu acho que é a menina. Mas apanhou que o frangão é o frangão, ele manda em tudo, então não tem discordação. Olha aquilo ali, tá de hack, meu Deus. Não é possível isso aí não. Cadê? Agora ninguém vai vir mais não, é? Tá vindo ali, tá vindo o bicho. Tá vindo o bicho, velho, ele quer me atacar aí. Ih, que foi isso? Caraca. Oh, não deu nem tempo, galera, vocês viram isso aí? Tá cheatado aquela bagaça, não é possível. É zoeira, tá? Não é choro não isso aqui. Eu sei que ele não tá cheatado, né? Que eu sou fraco mesmo. Aí, ó, o cara de motosserra. Pode deixar não. Pega o Jason, frangão. Frangão, vai deixar o Jason fugir? É, pode não. Ô, frangão, deixa não, frangão. Isso, pega o cara, velho. Sexta-feira 13, tá louco? Galera, minha garganta tá um pouquinho com a... Forçando assim, fica com coceira, cara. E é meio ruim isso, então não vou forçar muito a garganta, não. Aqui o cara aqui, o Tekizawa. O Tekizawa paradinho aí. Paradinho, só esperando a gente atacar, né? Foi muito bom isso aí, gostei bastante de atacar-lhes.
mas chegou a sua hora de partir de uma dessa para melhor. Quer ver, ó? Agora, 3, 2, 1 e... Foi! Falou pra você. Já era. Agora eu quero achar o outro lá, o voador, né? Agora não, agora essa... Essa Eito aí vem com asa delta também junto, equipada. É brincadeira uma coisa dessa? Será, hein? Será que é uma brincadeira isso aí? Que não é possível. Ela já vem preparada já pro combate já. Pra combater já o mal, já o inimigo frangão. O frangão é inimigo de todos. Tipo isso, olha isso aí. Olha esse estrago aí agora que vai causar isso aí, ó. Mas eu tenho que derrotar ainda. Eu vou tentar derrotá-lo ainda. Não quero nem saber. Vem, pode vir. Pode vir. Pode vir que eu não vou perder assim tão fácil, não. Vou ter que calcular aqui, ó, na calculadora aqui, marcar mais uma kill. Que nós é nós. Vamos derrotar mais uma vez, galera. Só pra finalizar o vídeo. Vamos derrotar mais uma vez. Cadê? Aí, ó. Ó. E já chegou assim, já desesperado pra me matar, né? Você viu isso? Mais uma vez. Vamos conseguir derrotá-lo aqui, ó. Tá vindo aqui. Tá vindo pra cá. Toma aí. Peguei mais um pouco. E peguei mais um pouco. E vou finalizar corvadamente agora, igual você fez aí comigo. Vou finalizar na covardia. Porque, né? Vai merecer isso aí, cara. Vai merecer essa penalidade aí, ó. Nossa, quase peguei. Por pouco. Tomou, pronto, acabou. Se eu soubesse jogar, galera, de verdade mesmo aí, fosse melhor que isso, não teria nem chance, mas, tipo, eu fico vacilando às vezes, cara. Eu tenho mais oportunidade de fazer aqui mais rápido aí, não faço. Quer ver, ó? Já vai chegar já, ó. Já chegou aqui. Já chegou o disco voador. Finalizei. Ó, já arranquei bastante aí, você viu? É só saber fazer as manhas. Se deixar pegar, já foi, que minha defesa desse aqui não é tão forte assim, entendeu? Ele vai atacar agora, ó. Não é que for atacar, ó. Eu só vou pra trás e espero ele avançar. Não é que avançar, eu vou pra cima. Aí sim eu vou avançar nele, ó. Já veio de novo querendo avançar em mim. Vou tentar aproximar aqui novamente. Vamos ver se dá tudo certo. Ó, deu ruim aqui. Aqui deu ruim já. Aqui deu muito errado. Mas eu vou conseguir finalizá-lo ainda. Foi quase. Quase, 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 velho. Vai tentar me pegar agora. Agora é vida ou morte. Meu Deus. Caraca, velho. Vai dar ruim isso aqui. Me pegou. Ah, mentira. Sabia que ia me pegar. Já fiquei prevenido já, mas eu vou finalizar agora. Vamos lá. Vamos lá, o mais rápido que der. Ah, vai, frangão. Você consegue? Consegue finalizar esse inimigo mortal? E fugiu, tá vendo? Ó. Ó. Eu não fujo. Eu não fujo quando tô com pouca vida. Esse aí fugiu. Ó lá, tá vendo? Ó. Resetou. Resetou. Eu não tô nem conseguindo atacar mais, ó. Não tá nem funcionando aqui a parada de ataque, cara. Pra você ter ideia. Tentei fugir aqui, mas não... Fugir não, acertar, né, na verdade. Fugir não é comigo, não. Vamos pegá-lo. Aff, velho, não vai. Novamente. Vamos ver se dá tudo certo. Ó, deu ruim aqui. Aqui deu ruim já. Aqui deu muito errado. Mas eu vou conseguir finalizá-lo ainda. Foi quase. Quase, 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 velho. Vai tentar me pegar agora. Agora é vida ou morte. Meu Deus. Caraca, velho. Vai dar ruim isso aqui. Me pegou. Ah, mentira. Sabia que ia me pegar. Já fiquei prevenido já, mas eu vou finalizar agora. Vamos lá. Vamos lá, o mais rápido que der. Ah, vai, frangão. Você consegue? Consegue finalizar esse inimigo mortal? E fugiu.